Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje, galera, é um vídeo um pouco diferente. É um desafio de casais. Exatamente. Eu quero, inclusive, saber se vocês gostam do desafio de casais aqui no canal. Porque se vocês gostarem desse vídeo, deixa o like aí de uma vez. Deixa o like que eu posso trazer uma parte 2 aqui pra vocês. Posso trazer outros desafios mais difíceis aqui de casais. Posso trazer até mais casais. Sim. Né? Porque tem casal pra caramba. Todo mundo agora tá. Todo mundo é casal. Tá como terminando também, né? É, tem. Toda hora tem um terminando. Enfim, os canais vão renovando, menos a gente. Não, não vai. Nós seremos eternos. Eternos pra sempre. O nosso é garantido. Nosso é garantido. Exatamente, é anel. Enfim. É. Era pra ter, né? Era pra ter. Enfim, galera, ó, vamos fazer esse desafio aqui, vai ser bem legal. E ele vai ser do jeito que vocês leram aí no título. Vai ser um desafio com a bala fine, entendeu? A gente vai ficar um casal segurando uma bala fine, cada boca em um lado da bala fine. Um pra vocês e um pra nós dois. Bala fine. Bala E o casal que desistir, soltar a bala fine, é eliminado. E é o seguinte, o casal que ganhar, vai ganhar... Pode comer a bala fine. Pode comer a bala fine. Fala que pode comer a bala fine. Vamos fazer o seguinte, R$1.000 pra cada um. Quantas balas você compra? Dois mil por casal. Não, dois mil por casal? É mil, tipo, mil pra mim, mil pra ela. Tá muito caro, né? Mas bem que eu vou ganhar também, mas vocês têm que me pagar. Eu vou falar com o negócio, eu sou muito bom em resistência, tá? Eu também. Teste de resistência, eu sou bom demais. Enfim, então, galera. Então, R$2.000 tá valendo aqui agora esse jogo. A produção tá aqui atrás. E é o seguinte, não é só segurar a bala fina e ficar até o final do vídeo, não. Na verdade, é. Só que nesse meio tempo, a produção vai fazer alguns desafios com a gente. Eu falei pra ela, produção, pode fazer o que você quiser. Então, eu também nem sei o que ela vai fazer. Ela vai fazer o que ela quiser com a gente. Se ela quiser colocar pimenta na nossa bala fina, assim, ela coloca. Ela faz o que ela quiser. Ah, eu achei que ia ser muito fácil. Não, vai ser fácil. Estão preparados? Bora. Então, galera, já deixa o like. Não deixe de dar like, senão não vai ter outro vídeo desse pra vocês, porque vocês vão mostrar que vocês não gostaram. Então, deixa o like pra provar que vocês gostaram e pra eu trazer a parte 2. E se inscreve no canal também pra você não perder quando eu trouxer a parte 2, fechou? E ó, meu Instagram, @BrennerMariano, tá aparecendo aí embaixo. Não deixa de se inscrever lá. Me seguir lá, na verdade. Se inscrever, pode se inscrever no meu canal, no canal do Vini, que tá aí na descrição. E no canal da Natália também, que tá aí na descrição. Tem muito vídeo comigo, inclusive, no canal deles. Então, entra lá. Eu falei deles meio embolado, né? Mas enfim, vamos começar esse vídeo que eu tô doido pra começar a balança. Pessoal, como é que vai funcionar? Fica aqui, meu bem. Os homens nas beiradas e as mulheres no meio. Isso. Toma, pega a bala fine. Posso pegar já? Pode. Posso pegar sim? Ai, guloso. Posso pegar muito não, né? Então vamos lá. Eu acho que não era pra... Perdeu. Já era pra valer? Era pra valer. Não é. Ela não tá doida pra gente começar. É porque essa é a minha preferida. É uma degustação pra ver como é que vai ser. Não, pega essa, pega você, Manu, porque você tem autocontrole. É. Vamos lá. Deixa eu terminar de mastigar ele. Então, vamos lá. Cada um numa ponta. Você primeiro, meu bem. Eu em outra. Já tô. É oito? Uhum. Mas é muito baixo. Se vocês quiserem. Agora é o seguinte. Aumentou. Tá valendo, hein? Quem deixar a bala fina cair, perde. Ou comer, né? É, fica, se controla, viu? Acho que esse é o pior pra mim. Não morde forte, amor, porque senão ela vai quebrar. Amor, levanta, eu tô abaixando. Nossa, ela é muito pequena. Ah, mas tá fácil. Tá fácil? Tá fácil? Então vamos começar o jogo? Um pouquinho de água. Nossa. Não. Meu Deus. Tá derretendo a bala. O açúcar da bala acabou. Uhum. E ela tá lisa. Pô, tá escorrendo água na minha cara. Tá uma situação bem desagradável. Ah, coçando. Tá coçando? Uhum. Opa, deixa eu te ajudar. Que isso? Ah, meu Deus. Pendo no nariz é complicado. Ai. Meu Deus. Não. Ai, eu. Chega. É muito ruim. Não tô conseguindo ralar, velho. Oh, a bala tá derretendo. Uhum. Vai ficar pulindo. Tá derretendo muito. Oh. O Brenner só falou que foi mais uma parte na boca. E ele tá derretendo. Eu tenho uma coisa pra dizer. Que pena. Que pena que acabou. A bala susto tá acabando, hein, Vini e Manu. Uhum. Agora, ó, eu quero um desenho bem bonito de cada casal. É pra desenhar uma casa. Tem um caderno aí? Não. Hã? Sem caderno? Sem caderno, apoia um ou outro. Eu desenho. É o que eu quero fazer? Uma casa. Uma casa bem bonita.
Amor, economiza a bala. Faz qualquer casa, amor. Isso aqui não é competição, não. Pelo amor de Deus, tá ruim demais isso aqui. Vai acabar minha bala. Acabei. Que cara você fez, minha filha? A caneta não pegou. É que tinha, né? Produção, a caneta não pegou. Essa caneta funciona. Calma, vai dar certo, amor. Tô fazendo uma casa 3D. Não, tá funcionando? Não. Dá a caneta. E agora? Vai ficar sem ganhar. Ô, oh, minha bola tá quebrando. A minha também. Dá a caneta pra eles. Oxi. Minha vez. Minha calça tá... Não tem nem porra da calça. Tá colocando minha boca. Meu Deus. Minha casa tá extremamente feia. Eu? Não, deu. Eu? Uma casa dele parece um caixote. A casa do Vini, da Manu. Não, não gostei. Não gostei. Sua calça é igual um papel. A janela triângulo? Os triângulos do Brenner e da Natália. Não faço. Tá? Não! Tá coçando minha boca? Pode botar, uai. A Manu tá comendo a bala. Tá fácil, não tá, gente? Tá não. Vamos pra mais um desafio? Tá calor? Pra apimentar essa brincadeira, nós temos pedra líquido. Não! Sinceramente. Quem que vai pagar? Nossa. Você. É. Não. Então, a minha conta do banco é a seguinte. Tem que dar o cartão. Ô, produção, pega o cartão do Brenner aí. Eu vou pagar, mas você vai me dar depois. Transferir pra mim. Vou ver. Nossa senhora, esse peido líquido é forte demais. Não sai, grudou na blusa. Não acaba. O problema é que eu tô pondo na blusa e minha blusa tá cheirando também. Ô, gente. Tá aqui, tá? Pode gastar lá. Eu vou passar a certeza que vocês não têm ainda, né? Não, tá fedendo demais. Então, ó, é só R$1.000. Tá. Nossa senhora. R$1.000 pra casa. É, pra casa. É, pra casa. Então, né? 2.000, né? Ela, eu tô achando que ela vai gastar 1.900, a gente vai deixar só 100 pra mim. Vocês podem levar a gente pra comer alguma coisa. É verdade. Não? Vamos pensar nesse caso. Vamos pensar nesse caso. Enfim, galera, ó. Desafio foi esse. Foi um desafio um pouco curto, porque eu não aguentei esse fedor. Eu odeio esse cheiro. Odeio. É o cheiro que eu mais odeio. Vocês não têm noção. É muito ruim. Vocês não têm noção. Um dia vocês compram um peido líquido e espirram na sua casa pra você ver se sua mãe não vai brigar com você. Enfim, galera. O vídeo foi esse. Eles são os vencedores do desafio de hoje. Deixando muito like, eu trago a parte 2 com outros participantes, com outros desafios mais difíceis. Posso fazer até vários participantes. Verdade. Vocês topam fazer um desafio na piscina de casal? Animo. Desafio na piscina de casal, hein? Deixa bastante like, galera. É isso. O canal do Vini tá aí na descrição, o canal da Natália e o canal da Manu. A Manu também tem canal. Eu esqueci, mas a Manu também tem um canal no YouTube. Então o canal de todo mundo tá aí na descrição. É isso, galera. Um beijo e tchau.